Vamos acompanhar. Foi dada a partida para esse grande prêmio Taça de Ouro, agrupados competidores, muita briga pela primeira colocação, pelo meio de raia nós temos Royal Verde, Glicose Formina, o Rick Dance está por dentro, a briga é bonita entre os competidores, grande prêmio Taça de Ouro, aqui por fora aparentemente Glicose Formina domina o páreo, na briga pela primeira colocação, Glicose Formina foi o vitorioso. Glicose Formina, direção do Ebe Melo.